história do barquinho que pega. Você contou que vai. Que o barquinho foi quebrando. Foi isso mesmo. Gente, que história sensacional! Eu adorei! Porque as pessoas não tinham nada a ver com o mar, o pessoal que estava lá comigo, eles viviam me cobrando. Você sempre foge da gente, tem um show, tem não sei o que, você vai pescar, e você nunca levou a gente. Aí um dia eu falei, olha, junta todo mundo, vou levar. Vou alugar um barco em Cabo Frio e levei. Nesse dia o barco enguiçou. Quebrou o barco. E Cabo Frio, se você olhar o mapa, é a ponta mais fora do Rio. Arraial do Cabo é a ponta mais fora de Cabo Frio. E a Ilha do Cabo é a ponta mais fora disso tudo. É. E nós estávamos por fora da Ilha do Cabo. Então dali era a África, em primeiro lugar, né? E aí o pessoal começou a ficar vendo a ilha ficando pequena, todo mundo nervoso e brincando. Aí no dia seguinte, o Arnaldo falou, como é que é o negócio do... Eu digo, ah, não me lembro. Me lembro do barquinho, vai, que isso a gente fez quando um barco que vinha de fora deu carona pra gente, né? Aí a gente fez o barquinho, vai, a tardinha, a cara que tava morrendo já um dia. Mas eu falei, do motor, não me lembro. Pensa. Eu morri. Não, essa foi demais. Sensacional. Essa história é muito boa. É. E a música é linda, né? Aquele nascer, que a gente dá, né? É linda. E a de luz, mas dá de sol no barquinho. I wish you shelter from the storm.